Tá, e eu respeito isso. Mas meu cliente tem um campeonato para disputar. Então, se quiser a nossa participação, precisamos dessas concessões. Sim, tudo bem. Me liga de novo quando puder. Tchau. Ai, por que não assinam logo o contrato? Enfim, obrigada por vir de última hora. Só precisava repassar umas coisinhas rápidas antes de você correr. Primeiro, como você pediu, aqui está sua cópia do contrato. É de renovação automática, mas a equipe tem o direito de rescindir se você não atender aos padrões de desempenho. Agora você é o segundo piloto, mas se esforce. Atinja as metas e eu vou poder melhorar o contrato. Também vou tentar colocar você em eventos para convidados durante a temporada. A experiência e a exposição deles seriam ótimas para sua imagem. E você ainda vai poder pilotar carros históricos. Então, vá se preparar para a próxima sessão. Boa sorte.